temporal causou alagamento num trecho da SC 350 em Aurora, no Alto Vale. E o trânsito de veículos ali acabou sendo interrompido, viu, naquela região. Vamos para lá com a Gabriela Senzuc, agora Alto Vale, com informações para a gente. É contigo, Gabi. Foram 37,5 milímetros de chuva no município em menos de 3 horas. Nas imagens é possível ver um trecho da rodovia alagada. Conforme a Secretaria de Infraestrutura e Obras da cidade, o trecho costuma registrar alagamento quando chove muito, pois o rio acaba passando por cima da galeria que tem no asfalto. Ainda segundo a Secretaria, o transtorno ocorreu durante cerca de 2 horas e logo o trânsito foi liberado novamente quando a água baixou.